E rapaziada e moçada do canal, novidade para vocês. Eu sempre fiz os consórcios, já tem mais praticamente uns 2 anos. Eu vou parar de fazer os consórcios, mas quem já tá lá fazendo, não se preocupe que você vai receber a sua carabina. A partir de hoje, os consórcios vai ficar de responsabilidade do parceirão Everson, lá do site Carabinas de Pressão. O Everson é parceiro meu. Ah, tem mais de 3 anos aí, cara. Parceria de sucesso, graças a Deus. Everson é um cara transparente, um cara que trabalha com toda dignidade. Ele tem um projeto dele que é fantástico, cara. Os meus consórcios eram uma coisa assim bem rústica, né? O Everson ele tornou um negócio mais prático, né? Ele faz a emissão dos boletinhos, tudo bonitinho pra você. E ele tem várias carabinas, PCPs e gás RAM, tá bom? E tem até a Ross Dione, que é a ação mola, tá vendo? Então ele tem todas as carabinas. Não é todas, ó. Ele tem a Boiturutu, tem R8, tem a Bima 1336. A Boiturutu ele tem 2 modelos, tá bom? Aí ele tem qual mais? Gás RAM, ele tem a Radsight Tact PD e tem a SAG R1000. Então são as carabinas que o pessoal mais deseja. Então se você quer fazer o consórcio, fala lá com o Everson, o número dele vai estar aqui na descrição. Se você não conseguir ver o número dele aqui, mas tá aqui embaixo facinho, é só clicar no link e vai direto para o WhatsApp dele, né? Manda mensagem no WhatsApp do canal que eu te mando o contato do Everson, gente. É bem simples e ele tem uma promoção, cara, bem bacana, que ele vai explicar para você direitinho. É mais ou menos assim. Depois, quando você paga R$600, né, dos seus boletos, você vai receber a carabina de qualquer jeito, entendeu? Mas ele faz uns sorteios, cara. E se você for um dos sorteados, você não paga mais nada. Eu fiquei assim, eita, moço, o que quem vai fazer vai ser até eu. Achei muito bacana essa ideia. É, eu não investi mais nisso, porque eu não tenho tempo, cara. O canal, graças a Deus, tá crescendo. Nós estamos crescendo numa taxa muito alta. Estamos chegando já, passamos de 220 mil inscritos. Muito obrigado, família. E os consórcios é uma forma de você, que às vezes não tem um cartão de crédito, pegar uma carabina, que é um valor bem mais alto. Os consórcios é bem simples, cara, muito fácil. Você fala com o Everson, ele vai pegar seus dados, é tudo certinho, gente. Vai botar no computador. Eu não. O meu negócio era o cara botar lá e era bem um negócio bem rústico. O Everson não. Ele faz tudo certinho com boleto, tudo certinho para você ter a carabina dos seus sonhos. Então vai lá, lembrando que eu me responsabilizo por tudo. Tudo que eu falo no meu canal, cara, eu me responsabilizo. Todas as lojas, todos os sites são pessoas confiáveis e qualquer problema que você tiver, você resolve comigo também. Então, a sua chance de ter uma carabina perfeita é agora com o parceirão Everson nessa união junto comigo, tá bom? Então vai lá, manda mensagem que ele te explica tudo. E lembrando, gente, quando a gente manda mensagem no WhatsApp, é diferente do WhatsApp de vocês. Vocês falam com 100 pessoas, vocês falam com 10 pessoas, 30 pessoas por dia. Nós falamos com quantidades absurdas de pessoas. Então quando você mandar uma mensagem, manda e tenha paciência que o Everson vai te responder, tá beleza? Tá beleza? Então corre lá que agora é só a chance de ter uma super carabina. Abração, beijo na bunda, se inscreve no canal, dá aquele like e é nóis!